acho ótimo, eu não perco um, desde que fundou, que eu frequento. Não perco um baile, é maravilhoso. Convidaria muito sócio para vir, que é muito bom, só para tarde você se divertir, né? É, sair de casa, esquecer todos os problemas. Aqui é como se fosse uma família, todos nós se conhecem, cumprimenta. Nossa, é uma maravilha aqui. Este é o depoimento da sócia Agnilda sobre o Baile da Saudade do Sintoresp. Ela é uma das inúmeras frequentadoras e, pela empolgação, nota-se que o evento já faz parte de sua agenda. E esse é o intuito do baile, promover um momento de descontração às pessoas da melhor idade. Os que estavam presentes nesse baile de setembro foram embalados ao som da banda Tom Maior, que tocou desde o forró pé-de-serra ao eletrizante rock. Os aposentados aprovaram o repertório e falaram sobre o já tradicional evento, que já faz parte da rotina mensal de todos eles. Eu adoro aqui, eu amo, me divirto, faço amizade, gasto energias, muito bom. Mesmo um sábado assim friozinho, vale a pena sair de casa? Ah, com certeza, eu trago minhas amigas junto, vou fazendo mutirão. Olha, esse baile não pode acabar nunca. Esse baile que dá vida, dá ânimo, bastante assim pra gente. Se tivesse, tinha que ter toda semana, você entendeu? Mas é ótimo. Assim, as pessoas, né? Aqui eu sou uma pessoa muito, muito especial. Dona Maria acrescenta que não é só do baile que ela usufrui. A aposentada também utiliza outros serviços do sindicato. Médico, ortopedista, assim, todos os benefícios que tem aqui eu uso. E sou bem atendida. As colônias, quando eu vou na colônia, então, os pessoal são muito maravilhosos. Não só todos vocês, são muito especial. Sensacional, espetacular. É um dos melhores eventos assim, para os aposentados, acho que é o melhor evento que está tendo. E como é de costume, ao final do baile, os frequentadores aniversariantes do mês ganharam um gigantesco e especial bolo de aniversário. Não perca, os próximos Bailes da Saudade acontecerão nos dias 29 de outubro e 26 de novembro. Programe-se e venha celebrar a vida!